Televidente, happy, happy, happy Wednesday. Conta, conta, saludos por dinos Dushi, Isla de Corsal, Paabo, Ayana Boneiro, hey Aruba. Conta, conta, Costa Bong Aruba, Seba, St. Martin, St. Eustatius. I know you guys are following us via our Facebook page. How you doing? Hey, Nederland, hoe gaat het? Turno sena na Ayana Hulanda, conta, conta. Hey, bastante valab den preparación. Zomer carnaval, ulala, Dios laga, e ay aqui, clop up. Agora ser uma nota que é para somente. Agora, o tempo passado estava da basta frio. Mas mirando, quando os cinco turnos costam de cambio de clima, climate change, minta que era que agora ser uma caída durante de ai aqui. Anto tampouco, ele anda frio para Bosnang. E a Bosnang pode estrenar mais bonita mesmo. Anto Seba and Stacia, you guys are also preparing for your summer festivals and your summer carnival. Remember, last week I gave a preliminary. So if you have the definite schedule, send it to me. Send me a mail. Send it to me via Facebook. And then we can get it definitely because I know a lot of people are planning to go to vacation, see the family up in Seba and St. Eustatius, or just enjoy your carnival because as they say, it's klein and fein. I always used to enjoy Seba and St. Eustatius carnival when I was growing up. It was very, very nice introducing, you know, the different part of that culture up there. So send me the definite schedule so I know the international shows that you're going to have, etc. So all the details, and we're going to pass it for our viewers on the other islands. So make sure you chop to that. Hey, but before we go to anything else, it's time for our daily inspiration. And this is courtesy of the sponsors of Hope. Wesa, tour dia. And nosa trece esa aquí di Sally y Surumang. Anto disfrutade es un di awe en español. Cortesía de sponsors of Hope. Bampe. La gente tiene mucha prisa hoy en día. No para de moverse, de conseguir más cosas. Pero están más felices, se sienten más satisfechos. La felicidad no es una estación de llegada, sino un modo de transporte. Yo creo que la vida no consiste en conseguir todas las cosas que uno anhela, sino en valorar lo mucho que uno ya tiene. Gracias, Sally. Vos sabés, tengo contra Sally, te con llamo Surumang. Comienza a hoy, tengo hobby bien, tú comienza a la mi rearrange, dame back, nos flor, nan. Pa nossa muchacha de pollito, vou começar. Ah, não, ela pula, foi já aqui não. Ok, sorry. Dispensa, excuse me, dispensa. Lá nos bang, prometo nos vai meter um par de coisas para me conta, pois não. Algo mais great mês é para turnos natural sisters, não, com nos natural brothers. Você me estava trolling the internet, I was trolling the internet. E maior informação mais great mês, aí na Califórnia. California just became the first state in the United States of America to outlaw a racial discrimination based on your hairstyle. Yeah, yes. And this is called, they signed the Crown Act. So it's called Creating a Respectful and Open World for Natural Hair. Yeah. Last week, a governor, Gavin Newsom, last week Wednesday, he signed a bill into law that legally protects people in the workplace and K-12 public schools. So for the kindergarten, Lushi, Bingariba, Teku, Class Jesdos, then school na publico, from discrimination based on their natural hair. And so this new law, which takes effect January 1st, 2020, prohibits the enforcement of grooming policies that disproportionately affect people of color, particularly black people. This includes the bans on certain hairstyles, so you can rock your afro, your braids, twist cornrows, and even your dreadlocks. So you know you can go to school now with your dreadlocks, eh? So don't go crazy, but they have to be neat and groomed. They gotta be nice. They gotta be looking on fleek, okay? So you can continue to rock your hairstyle. Hey, boss, not to corda. E que essa dengue aí que eu vou passar, tá tem é muito humber, que é mesmo, essa dengue é college wrestling ou high school wrestling, nós tem clip, está passando dengue fundo, você mira que o promê, que essa tem mais de subir, riba é mat, você apa é bringa, que é contricante, é referee, shame on you. Apone é muito humber, corta, torço o cabelo, não promê que ele subir, antes referee disse, o que você bota pela, off,
Bota perde e wega. Awo e mucho hombre aquí. High school es un team player. E no para forfeit e wega. Dus somehow milagrosamente Clippers na asali. Anto na apela su cabey. Anto según mi danke Dios, ela gana. E pelea también. Paso e seis silo te dimas. E tapa un escándalo. Ela went viral. Dus toen is aquí nang también es suceso na aquí asali. No sa di mucho chiquito nang ku no alaga nang drenta kindergarten. Paso nang ting nang cabey di flag tu. Mas bonita mesmo, tu é cena, dus tu é aqui a pone mais pressure arriba e governador de California, Gavin Newsom, pa começar a lobby na campanha mais forte mesmo, então a Crown Act aqui abira uma realidade. Então, começa, esta visa que ela guardou firma unanimously, tanto como a Assembleia com o Senado, então, esta agregar certa característica nan historicamente associada com raça, então nan tem tur essa aqui nan junto com tur e outro pida costa nan contra a discriminação den lei nan que inclui bo raça, bo sexo, religião, bo color, bo país de origem, disabilidade ou bo orientação sexual, pois isso aqui é algo mais great mesmo, então nós temos visto que o Bill aqui ela inspira outro estado na área na América, que não também está começando com certa legislação similar. New York City, por exemplo, não acaba a ban in natural hair discrimination na firma na lei na February, visando que a lei para motivo discriminação para motivo de bo penha ou textura de bo cabelo ou flor ou algo que pode identificá-lo como uma pessoa tur esse não tá caído de lei não de discriminação anto se vou discriminar ende basar riba na textura de cabelo algo assim né e tá bota bias anto bota racist lá que nós dizíamos é bestia maneira e tá bota bias anto bota racist pois nang também tabai bini ku nang nang próprio Crown Act na uni outra aí ku joske pois esse é algo mais great mês passou é insólito a mim tá claro que a mim também tá tendo uma situação assim né ku ora me tava trabalhando e a mim não que menciona o nome nang me tava trabalhando na hotel ante hotel e tá tendo nome depois outra companhia de manejo a turma e outro hotel aqui over anto mita ting bomesa back in the day merita ting su flerto nang masha great mister rocking always looking neat etc anto tati masi ende tambe kota trando na hotel aki den diferente area di hotel sia back of the house or front of the house amita bata kum back of the house un manager e tempi anto nan tabata masha preocupa posso bosa botimbo dia a dia anto orbo ti un natural hairstyle eta bosa flerto nang e poi udabu kubo no tinku preocupa anto sempre nan ta neches well bo mesa mi digne excuse me Mr. Management Company si mi no por carga mi corona manera eta asine ki I think I'll just have to quit mira ki hu ma tira un cos den l'aria e te la pega. Anto assine mi aiuta nan tambe pa po scribi den e buchi di cosa e regla nan di e compagnia cu ti un paragraph e den cu ta papia over di natural hairstyle. Anto chi cu ta e requisito nan cu nan messe ting, cosa che hecca clore cu tu resi nan per nan messe tan neat, etc, etc, etc. So, yay, e sa che ta algo ma c'è greatness. So, good job, California, good job. Comensa, e sa crowning glory, se ta dibo o pa cumpre na toco, it's yours, ok? It's on your head, it's yours. Ei, tem aqui a vacância, então roupa e renda, tá vai subir avião, bula, que tu recena. Então, um coisa que eu tava tendo a little puzzled, você tem minha avião, a maioria de viagem, eu tenho que sentir o adorado, avião tá saindo meia hora lá, uma hora lá, uma hora e meia lá. Então, milagrosamente, você pode mandar o app, você pode ver, não entende? Toma o tempo para chegar ao aeroporto. Passo avião tá vai sair lá das tu e costa, anto hora para touchdown, quando mira com avião cu a sair meio hora para um hora e meio lá com esse rega, lá quando os visa e tá rega e ele dois horas com esse rega Jesus horas e meio algo assim né, toque e tá rega mas né Jesus uns 10 minutos lá por de hora original. Anto, vou pedir a ele anta visa cu já se ele sair lá, pero na make up for the airtime
Den ebulamento de avión, anto bota junto, me a salvo diz, ok, bom. E piloto, a dera trot den laira, anto trot unta llega, pero tende aqui. Pero vai find out e coisa aqui. Nanti algo com nanta visa, com nanta yame. Airline padding, schedule padding. Aha, dus, lo que airline padding tá, cu nanta tira mané. De 5 minutos, meia hora, assim, né? Entre de 5 para 20, meia hora. Riba é horário. Mas eu vou sair com o Corsol para St. Martin, então 1 hora e 20 minutos. Mas eu vou fazer o schedule, vou estar pulando 1 hora e 45 minutos. Vou pensar, já, porta até avião, está um pouco mais slow, até outro avião. Mas não, isso aí é o airline padding. Mas esse aí tem seu gasto, né? Tem seu gasto para o nosso meio ambiente, para você estar custa mais jet fuel, zonido duro, então é coal dioxide, é CO2, a tur esse aí, né? Então, para ter visto, a tur esse aí, né? Que está impactando o nosso meio ambiente, passageiro na rabiada com e avião na nota com, como isso é mais eficiente. Você sai na hora com a tur esse aí, né? Mas, aparentemente, tem um coda especial, quando tem um coisa que está... arrival time 0 to 0 a 0 to 0 minute lat anto nanting e ora bota A15 e sei que menke bota 5 minute lat pero pay aerolinea nan ora bota entre A0 ku A14 ta bombong na ora bota es bom por reclama si des e sei ta e code des omesa anto eta yuda nan ta meke da body e 3 ora di delay paso foi ora un avion 3 ora lat buti mag di comisa reclama exigir diferente cose che aerolinea anto e paden aki di e 5 pa me ora e ta yuda nan ke da body e orari e des la gami bisabu anto ami a base de nje hobi bianco famia nan tinku para guarda na airport me ora etc paso mi ta meta ta calcula ok so the plane is like half an hour late so I have a half an hour later to get there. No. Sali na casa na hora, anto você avião já vai chegar 10 um 10 para 5 minutos lá. So, isso aí tá algo como a reparar com o assunto de airline padding. Pero começar, se avião tá roupi lá, anto nang bula, nang horário de padding, nang tabiça que tende. Nós tava tá bom na hora, tá etoren, tá drut. Riba e pista, anto tá pensei nos tá lá. Tá falta de etoren e ore. Desi ore, air traffic controllers nang, tananda na falta e ore. Pero mesa, if you're leaving the island for vacation, no sufura, no consumi, don't get angry. Just sit in the airline terminal and just wait until your flight leaves because, hey, you're on vacation. So no angry faces. Misa ako ito tiki perfeil, oro mo ito bihando kung mucha. Pero, yeah. Just know that, por lo general, 30% di avionang, they're going to be a little bit late. Going to be 15 to a half an hour late. So, umesa, tranquil. It's vacation, baby. Hey, let's go to our first break. And when we come back, of course, we got more for you in the brand new day show today.